Final de ano está chegando e você não para de ter dor de cabeça? Hoje vamos falar de 10 fatores que podem estar contribuindo para a enxaqueca. O fator número um, claro, dentro desse nosso estilo de vida louco é o estresse. Tanto o estresse mental quanto o estresse físico. Por exemplo, pessoas que fazem atividade física excessivamente podem também ter dor de cabeça. Então, o primeiro passo é identificar: será que você está estressado? Segundo, será que está dormindo pouco? Falta de sono de qualidade é o segundo fator a causar dor de cabeça. Então, estresse e falta de sono andam muito junto, contribuem também para a depressão e são uma importante causa de dor de cabeça que precisa ser identificado, precisa ser acompanhado. Então, atividade física às vezes um pouco mais leve, mas atividade física é importante, mas talvez não na intensidade tão alta quanto você esteja fazendo. Talvez conversar com um psicoterapeuta, talvez descansar mais, ir para a cama mais cedo, desligar o celular. Isso tudo é importante para diminuir dor de cabeça. Em relação aos fatores dietéticos, 3, desidratação. Falta de água faz com que as células sofram, as células do corpo todo e as células do cérebro também. Então, hidrate-se melhor. Deixe a garrafinha do lado do seu computador. Se você esquece de beber água durante o dia, coloca aquela garrafa de 2 litros ali e vai bebendo durante o dia, porque é importante você manter-se hidratado. Se você não gosta tanto de água, você pode revezar com chás, pode revezar com suco mais diluído, pode tomar café, mas se você tá com muita dor de cabeça, o ideal é que seja um café descafeinado. Dá preferência também para chás de ervas que não irritem mais o sistema nervoso, porque o outro fator que causa também dor de cabeça é a neuroinflamação. Sim, assim como a nossa pele pode ficar inflamada, a nossa cabeça também pode ficar inflamada, o nosso cérebro também pode ficar inflamado. E a neuroinflamação gera dor de cabeça. Essa neuroinflamação está muito associada com problemas intestinais. Então, se o seu intestino não funciona todo dia e se as fezes não são inteirinhas e macias, você vai estar desenvolvendo uma disbiose intestinal, um desequilíbrio entre bactérias boas e ruins. E quanto mais micro-organismos patogênicos, mais micro-organismos ruins multiplicam-se no seu intestino, mais eles produzem toxinas que não só atrapalham toda a digestão, a absorção de nutrientes, mas essas toxinas também vão estimular o sistema imunológico, que vão gerar substâncias inflamatórias que vão levar essas informações até o cérebro. Muitos estudos mostram a relação entre disbiose intestinal e neuroinflamação. Cuide muito bem do seu intestino com alimentos probióticos, com kefir, com kombucha, com kimchi e também consuma boas fontes de fibras, porque é o que vai alimentar essas bactérias boas. Então, frutas e verduras são essenciais diariamente na nossa dieta. Um outro fator importante que contribui para a dor de cabeça é a hipoglicemia. Então, se você está fazendo jejum, se você fica muitas horas sem comer e está tendo dor de cabeça, pode ser que você esteja com hipoglicemia, com uma quantidade muito baixa de açúcar no sangue. Então, nem todo mundo adapta-se bem ao jejum. Existem pessoas que adaptam-se bem, existem pessoas que precisam consumir uma dieta em horários mais regulares. Como você não é como as outras pessoas, descubra o que o seu corpo precisa. Descubra que dieta é melhor para você, faça testes. Outras causas da hipoglicemia são uso de medicamentos, tanto medicamentos para tratamento de hipertensão, né, da pressão alta, como os próprios tratamentos, os próprios medicamentos para tratamento de diabetes. A insulina, que pode estar sendo utilizada em quantidade muito alta, o hipoglicemiante oral, que também pode ser, está sendo utilizado em quantidade muito alta. Então, precisamos regular a quantidade do medicamento com uma alimentação adequada que não gere picos e baixas de insulina tão drásticos. Uma outra questão que também contribui para a enxaqueca são as alergias e as intolerâncias alimentares. Se você tem alergia a ovo e fica comendo ovo, se você tem alergia a camarão e fica comendo camarão, ou se você tem alergia a amendoim, ou a glúten, ou a leite, ou qualquer outro alimento e continua se expondo a esse tipo de alimento, o seu corpo vai inflamar mais e um dos sintomas pode ser a dor de cabeça. Outro fator é o contato com toxinas ambientais. Talvez você não esteja se dando bem
com o seu desodorante, ou com o seu shampoo, ou com o sabão em pó que é utilizado para lavar a sua roupa. Todas essas toxinas, e entramos em contato com milhões de toxinas todos os dias, toxinas ambientais, o ar poluído, a fumaça do cigarro, a fumaça que é soltada pelo escapamento do carro, tudo isso é toxina para o nosso corpo. Se o nosso corpo não consegue lidar bem com isso e eliminar essas toxinas, nós vamos ter uma série de sintomas e a dor de cabeça pode ser um deles. Então, minimize a sua exposição tóxica, diminua o consumo de agrotóxicos, diminua o consumo de carnes com hormônios, diminua o consumo de leites, que também podem ter muitos hormônios, porque a vaca recebe hormônios, recebe medicamentos para que possa estar bem produzindo um alimento relativamente saudável. Então, essa pode ser também outra fonte de exposição. E troque os seus produtos de beleza, creme, shampoo, ou faça em casa, utilizando óleos essenciais, que tem uma chance muito menor de causar uma toxicidade no seu corpo. Aliás, uma outra toxina que pode afetar bastante o corpo e causar dor de cabeça é o álcool. Será que você está ingerindo quantidades muito elevadas? Então, a quantidade que é segura em geral para mulheres é de uma dose por dia de bebida alcoólica e para homens de 2 doses ao dia. Então, veja que as doses seguras são baixas. Então, tem gente que realmente não bebe muito, mas bebe com muita frequência, e tem gente que bebe muito mesmo, e tem gente que tem uma tolerância menor ainda a essas doses. Então, tem pessoas que não podem consumir nada de álcool ou vão ter sintomas como a dor de cabeça. E por fim, existe também a síndrome do restaurante chinês. Existem as pessoas que consomem alimentos com glutamato monossódico, e o glutamato monossódico é uma toxina que também pode gerar dor de cabeça. Assim como os adoçantes. Existem muitos alimentos à nossa volta com adoçantes, como o aspartame. Nem todo mundo se dá bem com esse tipo de alimento. Então, se você está tomando refrigerante diet, iogurte light, que tenha muito adoçante ou que venha com adoçante, e um deles é o aspartame, essa pode ser a causa da sua dor de cabeça. Se você tem sempre enxaqueca ou se você conseguiu curar a sua enxaqueca, deixa a dica aí para o restante do pessoal, porque isso é super importante para você ter um 2020 bem melhor. E no próximo vídeo nós vamos falar justamente disso, sobre como você tem cuidado da sua saúde. O ano está acabando e nós podemos fazer pequenas programações para que a nossa vida seja melhor no próximo ano.